pessoal, tudo bem com vocês? A nossa conversa hoje é com os sétimos anos, a rotina 3, nossa terceira semana de estudo, o dia 5, que é a aulinha de matemática. Nós ainda estamos falando sobre fração e já vimos que fração é proporção, fração é divisão, 1 dividido por 5, e isso também nos garante a porcentagem. Eu gostaria que você observasse esse símbolo de porcento, que aqui tem um número 1, um número 0 e um número 0. Esta palavrinha porcentagem está dizendo que é divisão por 100, ok? Então, esse número que está escrito aqui é esse 100, ó. Antigamente se escrevia assim e ficou o símbolo porcentagem nessa escrita tradicional. Então, olha, porcento quer dizer, ó, divisão por 100. Ok, pessoal? Parece o símbolo da divisão mesmo, né? Então, vamos lá. 1 sobre 5 é 1 dividido por 5. Na hora de eu fazer a minha operação, observem que 1 não divide por 5, não dá. O 5 é maior que 1. O que nós podemos fazer? Vamos pensar na régua? Nós temos a nossa reguinha. 1 centímetro, ele corresponde a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 milímetros, que são as subdivisões de 1 centímetro. 1 centímetro corresponde a 10 milímetros. E é assim que a gente faz a divisão. Já que 1 não dá para dividir por 5, eu vou transformar meu 1 centímetro em 10 milímetros. Lembrando que 10 milímetros vai estar dividido por 5. Tá vendo esse número aqui de 1 em 10 partes? Dividindo por 5 vai ser um número menor do que 1. Então, números menores que 1 inteiro é um número decimal. Relembrando, 1 inteiro dividido por 5 inteiros, eu tenho que transformar esse 1 em partículas menores. Transformei esse 1 centímetro em 10 milímetros. Agora eu tenho 10 milímetros, partículas pequenininhas, dividido por 5. Na tabuada do 5, eu sei que 2 vezes 5 é igual a 10. E eu obtenho a minha resposta, 0. Temos aqui, então, a resposta de 1 dividido por 5 é igual a 2 décimos, porque a primeira casa depois da vírgula é 10, a segunda casa é 100, estão lembrados disso? Quanto que é 2 décimos? Aqui, pessoal, ó, 1 centímetro dividido em 5 partes iguais corresponde a 2 décimos, ou seja, 2 milímetros. Certo, pessoal? Esse é o exercício 1. Vamos agora aqui para o exercício 2 dessa rotininha. Mais um exemplo aqui. Se eu tiver, então, 4 dividido por 5, eu vou transformar o meu 4 em milímetros. 4 centímetros tem 40 milímetros. E agora eu tenho aqui um número menor que o inteiro. Olha aqui. 4 centímetros tem 10, 20, 30, 40 milímetros, certinho? 40 dividido por 5, na tabuada do 5, 8 vezes 5, 40, deu zero. Olha aí, 4 quintos. No segundo exercício, nós temos aí um quadro para preencher. Está aqui, olha. É para você escrever 5%, 25%, 37%, 50%, 75%, 100%. Como é que eu escrevo minha fração? 5% é 5 por 100. E como é que fica o meu número decimal? 0,05? Olha aqui. O que significa isso? Como aqui é por 100, tem dois zerinhos, eu tenho aqui duas casinhas depois da vírgula. Por quê? Porque a minha primeira casa é decimal e a minha segunda casa
é centesimal. Então, sempre que for por cento, eu tenho duas casinhas, depois a vírgula. Dois zeros, duas casas. Certinho? E se fosse 37%? 37 por 100. Dois zerinhos, duas casas depois da vírgula. Sempre que foi por 100, duas casinhas depois da vírgula. Ok, pessoal? Essa é a nossa atividade 2. E a atividade 3? É um probleminha. Está dizendo que o aluno acertou a metade das questões da prova. Veja só. A Júlia tem uma prova de matemática com 10 questões. Se ela acertar as 10 questões, ela acertou a prova toda, 100%. E se ela acertar a metade de 10, 5 questões, ela vai acertar a meia prova, 50%. Isso significa que a minha prova tem 10 questões, cada questão 10%. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Se a Júlia acertar 3 questões, corresponde a quantos por cento, turminha? 1, 2, 3 questões, corresponde a 30%. Certinho, pessoal? Bom trabalho para vocês!